A gente está, né, aqui discutindo código e o que avança para fora e o que avança para dentro. Eu acho que, de fato, o Brasil tem tido uma agenda proativa desde 2005, quando a gente começou lá em Montreal, depois em Nairobi, depois em Bali e assim sucessivamente. Né, uma combinação de ação de setores do governo, no caso aí Ministério do Meio Ambiente, com a sociedade, a gente foi conseguindo ganhos relevantes nessa agenda de clima. E havia uma expectativa muito grande de que aqui em Cancún a gente continuasse com essa proatividade. Então, eu confesso que se alguém baixou a expectativa em relação a Cancún, o Brasil não poderia concordar em baixar as expectativas, porque nós estamos avançando, então a nossa expectativa tem que continuar alta e criando um constrangimento ético para aqueles que baixaram as expectativas sem baixar as emissões, porque o fato de baixar as expectativas não diminuiu as emissões de CO2, então tem um problema para ser resolvido. E como que seria isso, no meu entendimento? Primeiro, é trabalhar com a ideia, não é, de um acordo lá adiante, que coloque todo mundo dentro do acordo, desenvolvido, emergente, todo mundo, os países, né? E assumir metas vinculantes. O Brasil não deve ter medo de ter metas vinculantes. E a regulamentação da Política Nacional do Clima, porque na audiência pública que a gente fez lá no Senado, há pouco menos de 10 dias, foi dito pela Casa Civil, pelo embaixador Sérgio Serra, não é, que estava na audiência, e pela própria Branca, de que o governo iria regulamentar com um decreto e que isso seria, digamos assim, uma das coisas que seriam anunciadas aqui. Como o presidente Lula em Copenhague disse que a nossa posição, e corretamente o disse, não é, independeria da ação dos demais, nós temos que reafirmar esse discurso que foi dito em Copenhague aqui. E o Brasil, né, não só está comprometido com metas 36,9, de redução, apresentar o número que, de acordo com o inventário, deve chegar a um X aí, qual é o quanto de emissão que o Brasil tem que ter, e ao anunciar esse número, o Brasil está comprometido com isso aqui, no âmbito da convenção. Quem não quer se comprometer, a gente cria um constrangimento ético. Não é? Se os Estados Unidos não podem, eles que fiquem sozinhos. Não há por que todo mundo, não é, deixar de sair de dentro da água morna que está esquentando, porque tem um sapo que está dormindo faz 10 anos. Né? Então, eu acho que aqui a gente tem que sinalizar muito fortemente essa questão de um acordo, né, que coloque todo mundo dentro do acordo e o compromisso com metas vinculantes. O Brasil pode fazer isso, pode continuar sendo proativo. Eu lembro que em Copenhague, para fechar, né, quando estava aquela discussão lá, né, do Brasil assumir metas, assumiu metas, depois veio a história do fundo. Aí, né, eu falei, olha, a gente tem que colocar, nem que seja simbolicamente, 2 bilhões. Ah, 2 bilhões é pouco, não tem problema, bota quanto quiser aí. O importante é que cria um constrangimento ético para a União Europeia e para os demais. E acho que o presidente Lula chegou e desconstruiu aquele equívoco de reagir a colocar dinheiro no fundo, e o Brasil conseguiu ser proativo. Essa proatividade tem que continuar aqui, agora. Senão a gente vai sair daqui, não é, com essa história de que, de fato, isso aqui não vai dar nada, não dá em nada, certo? As expectativas estão baixíssimas e as emissões altíssimas. Esse discurso nós não podemos compactuar com ele. Bom.